Olá a todos vocês no nosso canal Home Studio Livre TV. Pessoal aí também que nos acompanha pelo nosso site livre.com.br pessoal tá aí nos acompanhando pelas redes sociais. Pessoal, temos um grupo no Facebook chamado Softs e Plugins Livre, também um grupo no Facebook chamado Home Studio Livre TV Vídeos e a nossa fanpage Home Studio Softs e Plugins Livre. Pessoal, lembrando que sobre o nosso site tem muito material para home studio, você que está começando já tem uma caminhada no áudio também, tem muita coisa por lá, muito tutorial, muita dica de mixagem, masterização, liberes para contact, enfim, uma enormidade de dicas para vocês e muito plugin gratuito, muito material gratuito para você acessar nosso grupo no Facebook, entre lá, faça parte conosco pessoal, entre lá, faça parte conosco, mande sua solicitação em para estar fazendo parte do grupo, que você vai estar sempre recebendo as novidades aí de tudo que tem gratuito dos, dos melhores softwares e plugins, você vai receber sempre em primeira mão. Entre também lá no nosso site, é, se inscreva lá, registre-se no nosso site, nas nossas newsletters lá, para que você venha receber sempre as notícias. Estamos sempre mandando um e-mail pro pessoal, é, passando tudo que é novidade, todos os vídeos que nós fizemos aqui, tudo que nós postamos aqui, nós mandamos por e-mail para vocês, para você estar sempre inteirado aí. E o grupo Home Studio Livre TV Vídeos, pessoal, todos os vídeos que nós postamos aqui no nosso canal Home Studio Livre TV, esses vídeos também vão estar sempre disponíveis lá para você, numa ordem cronológica de, de como postamos aqui no Facebook, você vai ter sempre lá o, o, o acesso para você, tá ok, pessoal? Bom, pessoal, hoje mais um vídeo para vocês. Eu vim trazer uma dica falando sobre o Reaper 5, vocês ouviram um pouco da música aí, é, e vocês, ouviram, que vou, vocês ouviram o Steve Slate Drums, o quatro Platinum. É, lembrando que essa aqui não é o Steve Leite Drums, que, que é aquela bateria para contact. Essa aqui é o próprio software mesmo, não é aquela Libra de para contact. Vamos, então, é, o que, que eu vou estar mostrando para vocês hoje dentro desse, desse software aqui? Ah, vou estar mostrando como vocês fazem um procedimento para separar as, ele, ele em peças diferentes em cada canais dentro do Reaper, no caso o Reaper 5 aqui, para vocês. Tá ok, pessoal? Então vamos lá. É, como não é um tutorial sobre o software, eu peguei, o, eu, eu peguei ele para dar, dar uma olhada E ele vem com alguns kits aqui, não vou falar muito sobre o software Depois a gente faz um tutorial aí é, Falando mais sobre o que, que a gente tem aqui, mas enfim ele está aqui ó. Ele tem os kits aqui Tem os instrumentos aqui, você pode montar seus próprios kits Colocar as expansões, enfim Bom, em geral, a gente também pode dar uma olhada aqui embaixo, aqui eu posso, ó, no View Kit, eu posso visualizar o kit, então Quando o View Kit está selecionado, eu estou visualizando o kit aqui, ó. aqui eu visualizo os samples Visualizo o mapa aqui, depois vocês podem dar uma olhada que ele vai ter opções aí de você colocar mapas de outras, de outros softwares nele Você pode colocar e fazer essa conversão, aqui eu visualizo só as notas, enfim Mas o que é o principal que a gente tem que ver aqui é para fazer esse procedimento que vamos estar passando hoje você vai ter que você vai ter que acessar aqui, ó, o mixer. Você acessou o mixer aqui, ó. Cada canal, cada cada canal aqui, ó, desse mixer corresponde a uma peça. Então, é interessante que aqui em cima, então, por exemplo, eu tenho eu, eu, ele tem três tipos de kick, o kick 1, kick 2, kick 3. Então, por exemplo, o kick 1, ó, ele tem toda uma uma equalização, ó, Tem um é, que você pode estar fazendo ligando desligando o microfone ó. isso para cada canal então isso é muito bom isso é, é, a edição é, te oferece muitas muitas possibilidades você vê por exemplo aqui ó, aqui por exemplo é, nessa caixa aqui o tanto de edição que você tem ó, de coisas para você fazer e você tem controle de ataque, sustain release isso para cada peça aqui ó. Então é muita coisa que você pode mexer ó. na dinâmica, no Velocity Curve, no Range Curve então, Enfim, é muita coisa, pessoal E, e, e a, cada, a cada peça que você, sele, que você seleciona aqui, aparece a peça aqui em cima Então, no caso, os tons aqui ela tom aqui também ó Enfim, é isso daí Bom, em geral, vindo... No mixer, aqui então, o que, que, que a gente tem aqui para mim fazer esse procedimento de eu, de eu separar peças diferentes dentro do Reaper? O que, que eu poderia fazer? É, existe um procedimento tão prático no Reaper que é o seguinte: eu posso fazer da seguinte forma. Eu tenho aqui ó, ela está insertada neste canal, então eu poderia fazer o seguinte: eu poderia selecionar aqui, clicar aqui, vir nessa função aqui, ó, clicar aqui, ó, ele já separaria ó, todos os canais para mim. Eu clico em sim, ele vai separar, tá vendo? separou do, do canal 1. Do canal um aqui até o até o canal 24 aqui ó mas o que que aconteceu fazer esse procedimento dessa forma se eu colocar para tocar aqui ó então vamos por exemplo dar um dar um multi já tá num solo aqui vamos colocar para tocar para ver se está saindo separado por canais diferentes Nossa, você reparou que não, tá saindo somente por esse canal aqui, então vamos desfazer isso daí que nós fizemos, ó Ó, deixar do jeito que tava, por que que então que ela não, ele não separou automaticamente por canais diferentes? Porque você tem que vir aqui, então, fazer essa configuração Então aqui, ó, embaixo do mixer aqui, ó, o que você tem aqui? Você tem os outputs Então, no caso aqui, eu tenho, ó todo esse, to, Toda essa quantidade de peças aqui, ó tenho, Então, ó, se a gente olhar aqui, por exemplo, ó Ó, eu tenho um, dois, três, quatro tons aqui, ó. Os hi-hat. A parte de prato, o overheads e o som de sala. É, é muita opção, é muita coisa. Então que que eu, que que eu o que, que eu vou fazer? Que eu preciso fazer primeiro. Então eu posso vir aqui, ó E selecionar aqui, ó Então eu posso começar a selecionar o, cada saída, em, em cada canal, eu tenho a opção de 16 aqui Então ó, se a gente separar na ordem aqui ó de acordo com a ordem que está aqui, a gente vai vai ter o seguinte: aqui está na saída. Um se clica aqui, ó, dois, três. aí você vai nomeando aqui, ó. Pode ser na ordem que, que está aqui mesmo. Depois eu vou explicar para vocês. É se vocês quiserem fazer de uma, de uma outra ordem diferente, vocês também pode fazer. Uh, Levando-se em conta o que? Levando-se em conta, se você levar em conta que um microfone é estéreo ou, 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 ou é mono, ou, ou seja, já peça que corresponde a esse microfone, então tudo isso tem a ver. Daqui a pouco a gente vai estar falando sobre isso também. Mas enfim, ó, você pode fazer aqui, dessa forma aqui, aqui ó, até o 15. Terminou de fazer esse procedimento? Agora então o que eu posso fazer? Automaticamente eu venho aqui, botão direito, seleciono essa opção do meio, dou um sim. Vamos colocar para tocar aqui então para ver se agora se está saindo por, em canais separados aqui. Vamos ouvir. Então vocês perceberam que agora então está saindo em canais separados. Então por exemplo vamos vamos checar, vamos colocar novamente aqui, vamos checar o nosso som de sala aqui. Olha esse aqui é o nosso som de sala. Então vocês perceberam que dessa forma o que, que acontece? Eu consegui separar ele em canais diferentes aqui dentro do Reaper. Depois a gente sabe que tem aquele procedimento. É, se você quiser já, já, vem, já vem fazendo é, tudo isso aqui, transformando para o Wave. Só que uma dica interessante aqui: se você vai fazer, transformar isso aí para o Wave, é, o que eu acho eu acharia interessante é você dar uma olhada aqui no mixer dele ó, e, por exemplo, ó você é, pode fazer o seguinte, aqui você vê que o que o planeamento, ou seja, a parte de panorama de pan dele está configurado de algumas formas aqui. Eu faria da seguinte forma, para depois eu trabalhar com isso, com isso, eu jogaria esses pans aqui, ó, eu jogaria esses pãs tudo zero, tudo no meio aqui, ó, jogaria esses pan tudo no centro, an é, antes de transformar isso em Wave assim, quando eu tivesse transformado em Wave, eu teria essa opção de fazer esse lado LR da forma com que eu quisesse. Então eu faria dessa forma. Ok, então falando sobre a, a, a outra situação que eu falei para vocês, é o seguinte: de repente é, você está imaginando que esse kick aqui foi captado é, para um porque aqui ó, você tem, você tem os volts estéreo e você tem os mono aqui, então se de repente você fala, pô, foi um microfone só, então você coloca para um mono aqui, aqui também você pode colocar para um mono, enfim, se configura da forma com que você achar melhor. Aí existe outra opção dentro do Reaper. É, que você pode já inserir ele já separado em peças diferentes aqui. Então, por exemplo, ó, eu vim aqui em track, ó, vou vir em track, tracks de novo, inserir uma nova track, inserir um instrumento virtual numa nova track, ó, coloco aqui. Eu vou então fazer o que? Eu vou procurar o ele aqui, ó, ele está aqui, eu dou um OK. Ele está perguntando aqui para mim se eu quero fazer essa divisão dos outputs. Eu vou dizer que sim, ó. Então ele abriu, abriu o, software, o software aqui para mim. Ó, vocês veem que ele, ó, ele já abriu, ó, fazendo todo esse roteamento, ó. Já abriu fazendo todo o roteamento para mim. Então você pode fazer dessa forma quando você começou do zero. Então se a gente abrir ele aqui, ó. Quando a gente abrir ele aqui, ó. A gente vê que no mixer não tem nada aqui, ó. E nos, ó, tem um kit aqui ó. Mas se eu clicar aqui não vai sair som Porque aqui no, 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 nesse, nesse Steve Leite Drums Platinum Você tem que fazer o que? Você tem que carregar um kit Então eu vou carregar esse kit aqui por exemplo eu Dou dois cliques aqui, ó, carregou Agora o que, que a gente vai fazer? Eu, eu, eu dei um solo aqui você pode estar tá imaginando o seguinte poxa ele ainda não tá aparecendo aqui dessa forma então a gente vamos vamo visualizar, visualizar o mixer aqui e dar uma olhada então mesmo que você fez é, no com é com esse outro procedimento de adicionar a track lá vocês vão ver que o mixer ainda não, não ele não vê ele não abre nessa opção de multis outputs. só ele abre tudo para sair pela, da, pela saída 1 então depois que você fez isso você vai ter que configurar aqui ó você vai ter que vir aqui configurar ó. tudo certinho e outra coisa a... Quando você configurar ali, você vai vir aqui na parte de roteamento dele. Você ó, ó, vai ver aqui, ó, por exemplo, aqui ó. 1 um e 2, 3 e 4, 5, 6. Aí você vai ver que vai começar a dar certo. Então vamos, vamos checar isso daí. Ó. Então eu tenho o canal 1 um aqui, ó. Vamos selecionar o 2. 3. Não, vamos fazer diferente porque a gente. A gente a, a aqui eu estou no stone. Vamos deixar no 1 do jeito que está aqui. Vamos só, só reconstruir aqui. Então, a gente está no 1 aqui. Aqui eu vou deixar passar pelo 2. Pelo 3. Pelo 4 e pelo 5. Então, estou aqui no 1. Você vê que eu tenho aqui um bombo aqui, ó. Aqui eu tenho outro bombo, a minha caixa aqui, ó. ó. vocês viram que a caixa já saiu em outro canal aqui. Então pessoal, é dessa forma que vocês, vocês podem estar fazendo aqui dentro do Steve Slate Drums. Vamos abrir aqui um, só para a gente fazer uma comparação, vamos abrir o contact aqui e vamos achar o Steve Slate Drums, aquele que é a Libra ali no caso. Então como ele é uma libra, ele que vai aparecer do seu lado esquerdo aqui, ó, Eu não tenho ele aqui, ó. Então o que eu vou fazer? Eu vou procurar aqui. Vamos ver se eu tenho aqui, ó. Vou em add library. Vou ver se eu acho ele por aqui. E vou adicionar para vocês verem. Ó, está aqui, ó. Eu dou um OK. Pronto. Então está aqui, ó. o Steve Leite Drums na versão para contact Então eu posso vir aqui, ó. aqui eu tenho os instrumentos, normal E aqui eu tenho os multis, que são os kits, eu vou abrir aqui Para a gente dar uma checada nesses kits aqui Aí vocês vão ver a diferença, ó. muita coisa que tem aqui Abrir esse primeiro aqui Aí vocês vão ver que vai carregar um, um, um Steve Leite Drums aqui Mas no caso a versão para uh, pra contact aqui que é uma, uma versão diferente do software aí Então como eu, como eu, como eu fiz aqui você, Esse aqui você faz é, Adicionando a library, o outro não O outro vem o um setup, você tem que pegar, você tem que instalar Direcionar aí pra, pra Sua pasta de VST Instruments Então ó, esse aqui ó Essa é a versão Essa é a versão pra contact Ó, vocês viram que aparece então ó, O kick, snare, enfim vai aparecendo várias coisas aqui ó Então vamos ver se a gente executa aqui, ó. Eu vou desligar esse aqui, vou colocar. Só que aqui provavelmente não não, não vai não vai vir porque uh, eu não coloquei muitas saídas aqui no contact. Tem que fazer toda uma configuração aqui. Ah, então, dessa forma não, não, não daria pra fazer. Mas a, dá pra gente fazer da seguinte forma: Vou tirar ele daqui. E vou colocar ele aqui nessa. Numa track de bateria aqui. Nessa track de bateria. Eu vou colocar ele nessa track de bateria aqui, ó. Vamos remover esse aqui. Então vamos abrir esse primeiro aqui, ó. Aí a gente, ó, tá aberto aqui. Vamos habilitar o contact aqui. Então vamos colocar para ouvir esse, esse daqui. Configurar os canais midis aqui. Então o que, que acontece aqui? Ah, como o mapa o mapa mídia é diferente, então vocês veem que as peças não saem na, no, no, na na ordem certa. O que que nós podemos fazer aqui? É... Vamos tocar isso aqui a partir do a partir do teclado aqui, ó. Ah, então tá aqui, ó. Vamos abrir aqui, ó. Então a gente basicamente teria esse som aqui, ó. interessar, para quem interessar, o que que acontece? Existe um vídeo no nosso canal onde eu ensino como você separar essa versão do, Steam, do Steve do Drums aqui, que é do Contact, eu ensino vocês como separar isso aqui em peças separadas detalhadamente dentro do Reaper. Até porque essa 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 aqui é muito boa. Tem um som de bateria muito bom, ó. E a enormidade de kits que tem aqui dentro é um, um uma quantidade de kit muito boa beleza então é isso pessoal espero que vocês tenham gostado do vídeo que eu preparei aqui para vocês em breve estarei pessoal que tiver alguma dúvida aí sobre esse estive leite dramas aqui uh, posta aí no vídeo no comentário se a gente subir aí a gente já, já está já, já, já vai estar respondendo para vocês e é isso aí espero que vocês tenham gostado do vídeo curta a nossa página se inscreva no canal e um abraço aí até a próxima